させてもらって、ここに深く入ったんですよ。お、見せてよ、どう見えるっけ。深い、深い。相手の。Ele matar a perna e sair quebrando para passar? Mão cheia, mão cheia. Você só vem pegar aqui, ó. Ficou daqui, descamada aqui, ó. Tá? Quando você pega aqui, ó, você vai esticar primeiro. Porque aqui vai encaixar. Quando eu estico, encaixa. Aí ele vai tentar subir. Quando ele subir, você... Aí tem no buroto, montar aqui mesmo, ó. Mão cheia, aí tem a coisa de baixo, chorou. Então você vai ter que esticar, tá? De bom lá, vamos passar lá aqui que dá ainda. Tchau, galera. Tchau. Tchau. Você vai ter que esticar a mão para poder encaixar melhor. Quando ele faz a quebra aqui para fazer a passagem. Sou eu. Não vai. Não pode ver esse chão do motorado. Um, três. Ficar com o raite. Lá no fundo, ó. Ficar com o raite. Você tá aqui, ó. Trabalhando, ele faz a quebra. Vai tomar o carro. Ó, estica. Aqui você estica aqui, ó. Vai querer voltar. Aí quando ele fizer, você chão do motorado. Você já vai. Então aqui mesmo. Vai pegar justo, ó. Que é pouquinho nesse. Aqui, mesma pegada. Vai pra castelo. Lá no fundo. Só que o cara dominou minha bola aqui, ó. O Boni, de bunão ele ou. Tá? Que pô, controle o seu. O que eu vou fazer? Ó. Vou tirar esse olho e fiz vamos lá dentro. Se você botou de bunão visão, eu tô de bunão. Vou abrir, ó. Cuidado, meu Deus. E os que se lembram desse lado de cá. Tá? Olha lá atrás. Me pegou da saia que eu vou na chave. Lá atrás, na chave. Tá? Eu vou colocar esse pé pra dentro, ó. Tá? Cruzei e estiquei, ó. Ó, coloquei o gancho que estiquei. Estiquei ele do lado, mas bem. Tá? O gancho. Tá? Se eu não tirar esse joelho aqui, ó, eu não vou conseguir. Tá lá embaixo. Então, quando eu estou entrando lá embaixo, para mim é só abrir, ó. Ele vai tirar. Tá? Pé para dentro, ó. Cruzei, coloquei lá o pé lá no mundo. Na ponta do pneu. Tá? Vou esticar ele para baixo. Estiquei ele para baixo e para o lado.